E começa mais um Vale Shop TV, direto dos estúdios da Band, com excelentes oportunidades, conhecimento, tecnologia e experiências para você. Dia dos Namorados está aí e eu estou ao lado do Center Vale Shop, na maior e melhor camisaria do Vale do Paraíba e Litoral Norte. Calmo, moda! Exatamente, Astrid. Tudo bom? Tudo jóia. Maravilha, Loira. Loira, para apresentar para essa turma, presentear aquele namorado que tem excesso de chá, charme ou é magrinho? Na Calmon Modas você acha camisa, camiseta, tudo. Mas há um detalhe, as principais calças jeans, bermudas e camisetas, olha quanta opção de camisetas em todas as numerações. Isso mesmo, para você que é magrinho ou tem excesso de charme, na Calmon tem. O presente do seu namorado está aqui na Calmon Modas. Do ladinho do Center Vale Shopping. Vestindo com classe. Mais uma promoção do Vale Shop TV agora para o Dia dos Namorados. Que tal aquele passeio romântico no cinema, depois um jantar ou um almoço na Choperia do Gordo? É isso mesmo. E para concorrer é super fácil. Basta você entrar lá no Instagram do Vale Shop e seguir as regras. Boa sorte! E Vale Shop TV, junto com o projeto Águas para o Sertão. São 11 anos juntos, levando vida. E o que é vida, Mauro? Água. E como funciona o projeto? Uma vez por ano a gente faz o lanche solidário. E esse dinheiro ele é revertido em poços. No ano passado foram perfurados quantos poços? 3 poços. Então a gente conta com a sua ajuda. Porque aqui nós temos água na nossa torneira. Lá não, né, Mauro? Lá não tem. E como é a hora que você vê o jorrar da água? Muita emoção. E através dessa água, eles têm o plantio, uma condição de vida muito melhor. Então, nós contamos com a sua ajuda. O Lanche Solidário esse ano acontece no dia 17 de agosto, sábado, e você pode retirar o seu lanche das 10 às 18 horas. E qual o local, Mauro? Na rua Sebastião Húmel, 728, no centro de São José dos Campos, na sede dos Vicentinos. O famoso Arraiado Frederico. E para adquirir o convite? Só entrar em contato, 98808-5422. Ou através do QR Code que está aqui na sua tela. Adquira o seu convite o quanto antes. São 11 anos de sucesso. Leve você também vida. Águas para o Sertão. É exatamente assim, meus amigos, que somos recebidos aqui na Móvel Top. Antes de qualquer negociação, tem um cafezinho, tem um bom papo aqui com o Khaled. E olha, eu deixo a vocês o recado do Khaled, que está imperdível a opção de comprar móveis essa semana. Certo, Oi, Cris, meu amigo? Tudo bem, Cris? Certíssimo. Tem bom café, bom desconto, bom qualidade. Tem tudo no Móvel Top. Você encontra tudo no Móvel Top. Quando você vai, quer comprar os móveis, você vem aqui no Móvel Top. Você encontra melhor atendimento, melhor desconto, melhor qualidade, melhor de tudo. Sim, desconto é imbatível. Forma de pagamento também? Forma de pagamento, o cliente escolhe 5, 8, 10, 12, sem juros, Cris. É a melhor de todas, gente. Tem uma Mobile Top com certeza bem pertinho de você. É a Mobile Top, acima de tudo. Muito bom gosto, Cris. Corre e confira. O futuro é digital, então acompanhe o nosso Instagram, @valeshoptv, e fique por dentro de todas as tendências, bastidores, oportunidades e os nossos conteúdos exclusivos. Quer viver uma noite especial com a pessoa que você ama em um ambiente aconchegante e romântico? Aqui no seu dito bar e restaurante, nosso cardápio variado para atender todos os paladares, muitas sobremesas deliciosas como banoffee, petit gâteau, entre outros. Aproveite e faça já sua reserva para esse Dia dos Namorados e tenha uma noite inesquecível. Seu dito bar e restaurante. Da nossa família para sua família. E hoje o Vale Shop TV está aqui na Nova Caoa Chery para mostrar o recordista de venda, não é isso, Marcelo? Exatamente, estamos dentro dele, é o novo Tiggo 7 Sport, um fenômeno de venda, o carro com muita tecnologia, acabamento fantástico. Verdade. Então corre para garantir a sua por um preço especial a partir de R$134.990. E vem com a gente que tem muito mais novidades. Isso aí. Seu
sensacional, carro maravilhoso, por isso sim, é o recordista de vendas. Mas não é só ele não, tem muito mais novidades, hein, Marcelo? Exatamente, tem a linha Tiggo 5X 2025 a partir de R$116.990 e a linha Tiggo 8 a partir de R$179.990. E a forma de pagamento é facilitada, né, Marcelo? Super facilitada. A primeira parcela do pagamento só para novembro. E qual o endereço? Aqui é Avenida Charles Schneider, 1501. Telefone é 12-3432-6777. Então já sabe, né? Vem pra Nova Kawashel e tecnologia, qualidade, design. Chama o Bill! Eu tô aqui, Astrid, e olha quem eu trouxe pra cá, a Bila! Oi, Astrid. Oi. Olha só, a Bill Autopeças, nesse clima de Dia dos Namorados, esse clima de amor. O Bill preparou, junto com a Bila, uma viagem super especial pra você, que mora no nosso coração, pra Ubatuba. E o que mais, Bila? Vamos ser sorteados, jantares românticos aqui na Serra da Mantiqueira e muitos mimos. É isso aí, sempre a Bill Autopeças, pensando em você. Com o atendimento humanizado. Então, antes de fazer qualquer compra de peça para o seu carro, passa aqui na Bio Autopeças e chama... O Bio, confira a qualidade das peças e os melhores preços da região, o Bio garante. Perdeu alguma oportunidade? Não tem problema. Curta nossa página no Facebook para acompanhar o melhor do turismo, da gastronomia e insights que estão fazendo a diferença. Acesse facebook.com, programa Vale Shop TV. E está chegando a data mais romântica do ano, o Dia dos Namorados. E a Choperia do Gordo está preparada para esperar você. A Choperia do Gordo tem uma tradição, que é tirar uma foto do casal, né? Tem gente que coleciona isso por anos e anos e anos, né? E é muito bacana, a pessoa acaba casando, então é toda uma memória. Então vai ter esse ano novamente a foto. O casal, quando chega aqui, é recepcionado com uma taça de champanhe. O jantar é a luz de vela e ainda tem uma bela música para ouvir. Então você não pode perder tempinho aqui no Gordo. Isso sem falar na culinária, vinho e o chopp. Maravilhoso. Camarão, prato maravilhoso para comer nesse dia. Peixes, carnes, filé parmegiana. O Gordo também entrega na sua casa. O delivery é 3952-3952, pode ser pelo iFood. Dois estacionamentos e uma equipe maravilhosa para te abraçar e atender. Dia dos Namorados na Choperia do Gordo. E hoje nós temos uma convidada muito especial, a Roberta Alcântara. Um assunto que está muito em alta é a saúde mental no ambiente de trabalho. Roberta, seja muito bem-vinda. Obrigada, Astrid. Um prazer estar aqui com vocês. Ela é especialista em comunicação não violenta. E, Roberta, muitas vezes a gente tem uma comunicação que é violenta e a gente nem sabe disso, né? Exatamente, Astrid. Nós não aprendemos como nos comunicar de uma maneira que não seja violenta, porque a comunicação violenta, ela tem elementos que são muito sublimes, só que elas podem provocar até agressão física. Por exemplo, a ironia, a discriminação, o preconceito, a exclusão, são elementos que estão presentes muito no nosso dia a dia. E quando a gente está num ambiente de trabalho, como se comunicar de uma maneira bacana e não violenta, isso influencia muito, né? A gente sabe que o ambiente de trabalho, muitas vezes, ele pode ser tóxico. Inclusive, tem relatos, né, que as questões de problema de saúde mental, a depressão, por exemplo, até 2030, pode ser a doença que mais impacta, né, na questão de absenteísmo do trabalho. E também a ansiedade. Mais de 9% dos brasileiros são ansiosos. Mas como a gente identifica se eu estou tendo uma comunicação violenta ou não? Na verdade, a gente pode identificar isso no nosso dia a dia, o quanto isso está me prejudicando. Qual é o sentimento que eu tenho? Às vezes eu saio do meu trabalho chateada, estressada, por algo que aconteceu. Alguma falha nessa comunicação entre o outro colaborador. E você desenvolveu um método que proporciona a gente identificar a nossa comunicação e, consequentemente, ter um ambiente de trabalho mais saudável. Exatamente. É um método que você vai aprender a comunicação não violenta em 4 passos. É uma trilha de conhecimento onde há uma preparação, onde a gente fala que a gente acerta o GPS, a gente faz a rota do caminho interior, reconhece quais são os obstáculos nessa comunicação, faz a rota da comunicação eficaz e termina avaliando todo esse percurso. É como se a gente aprendesse realmente uma nova maneira de se comunicar.
E se alguém tiver dúvida sobre essa comunicação, alguma empresa quiser saber como funciona essa metodologia, como faz para entrar em contato com você? Pode ser diretamente pelo Instagram, que é o @robertazk, ou pelo meu WhatsApp, que está aqui na tela. Roberta, muito obrigada por você ter vindo aqui esclarecer para a gente. Começamos o ano, né? E a gente tem que começar o ano com esclarecimento, porque o ambiente de trabalho faz muita diferença para o nosso bem-estar. Com certeza, Astrid. Muito obrigada. Mais uma promoção do Vale Shop TV agora para o Dia dos Namorados. Que tal aquele passeio romântico no cinema, depois um jantar ou um almoço na Choperia do Gordo? É isso mesmo. E para concorrer, super fácil. Basta você entrar lá no Instagram do Vale Shop e seguir as regras. Boa sorte! E eu vim explorar o novo lançamento da Volvo, o EX30, o SUV compacto 100% elétrico que veio para revolucionar o mercado da inovação e sustentabilidade. E a gente começa pela chave, que é um cartão, e ativado por sensor na porta. Já o porta-mala tem 318 litros. Com autonomia de 400 km, tem um carregamento de 10 a 80% em apenas 30 minutos e completo em 6 horas. O EX30 oferece eficiência sem comprometer o desempenho, acelerando de 0 a 100 em apenas 5,3 segundos. Então aqui eu estou apertando o Pilot Assist, vou dar um toquinho para baixo, você vê que eu acionei aqui, vou colocar a velocidade que eu quero andar. Então ali eu coloquei 65 km por hora. Então ele já está no controle do carro. O pacote tecnológico de segurança é digno de um Volvo, com controle de tração e estabilidade, airbags frontais, laterais e de cortina, sensores que auxiliam a condução do carro por todos os lados, sensor de fadiga que detecta inclusive se o motorista tira os olhos da estrada. Equipado com sistema de som Premium Sound da Harman Kardon e câmera de 360 graus traseira, possui uma tela de 12 polegadas com os principais comandos. E o EX30 proporciona uma experiência de condução segura e envolvente. Então aqui a gente tem o porta-objetos, que é muito legal, que se eu quiser colocar copo, ou se eu precisar de um espaço maior, e ele fecha em duas etapas, ó. Para finalizar, não poderia deixar de contar para vocês que tem um controle do carro todinho aqui na palma da minha mão. Então vou destravá-lo agora. E aqui, ar-condicionado, o que eu quiser. Então faça como eu, tenha experiência de dirigir o EX30. É só você ir até a concessionária da Volvo Fabergé e fazer o seu test drive. Eu tenho certeza que você vai se surpreender. O Volvo EX30 não só acompanha a velocidade da vida moderna, mas também redefine o que é possível em termos de mobilidade sustentável. Prepare-se para uma nova era de direção com o Volvo EX30. Neste Dia dos Namorados, tem uma noite mágica com jantar especial no Guten Beer Bar e Balada. Desfrute de um cardápio exclusivo, entrada, tábua de frios ou escondidinho de frango ou camarão. Prato principal, você escolhe entre medalhão de filé mignon ao molho gorgonzola e filé de tilápia ao molho de camarão, mais o acompanhamento à sua escolha. As sobremesas são irresistíveis, inclui petit gâteau ou uma porção de mini pastéis, sendo 3 de Nutella e 3 de doce de leite. Perfeito para celebrar o amor. Garanta já a sua reserva 12-99723-8627 e transforme esse Dia dos Namorados em uma memória inesquecível. O Guten Beer fica na Rua Manuel Borba Gato, 158, Jardim América, São José dos Campos. A Esquina do Djalma apresenta sua revista Inverno 2024. E eu estou aqui em Campos do Jordão para o lançamento da nova revista da Esquina do Djalma. Astrid, a revista super completa, porque além do cardápio de inverno, aqui você encontra dicas de pontos turísticos da cidade de Campos do Jordão. Surgiu há 7 anos. Em 6 anos, o projeto estava concretizado. Conta pra gente, Marcelo, como foi a ideia da Esquina do Djalma?
Essa ideia é uma discussão entre nós três sócios. Quem criou o Djalma? É uma briga, mas todos nós três somos o pai da criança desse sucesso que nós temos hoje. E estamos na terceira edição da revista do Djalma. É isso aí. Aproveitando, o Marcelo, com essa união a gente criou uma revista do Djalma, onde a gente traz algumas atrações turísticas aqui de Campos do Jordão, né? Está toda na revista as melhores atrações de Campos do Jordão. E hoje lançando um novo cardápio. O que vocês estão preparando, ou melhor, o que vocês estão matutando? É brasilidade hoje. Sabe o que eu falo? É comida de boteco, literalmente. Aonde tem um chuchá do Djalma, que a gente fala que é o chuchá do Xuxá, que é em homenagem ao Xuxa, quer dizer, um chuchá do Djalma, que tem uma rabada. É coisa de boteco na alta gastronomia. É isso que a gente propõe atender em Campos do Jordão. Então, a gente aqui pensou em trazer uma pegada contemporânea de cozinha brasileira para o estabelecimento, que é uma pegada de bar, trazendo ingredientes nacionais, valorizando a cultura da Serra da Mantiqueira, trazendo o máximo possível, gourmetizando e colocando em detalhes pequenos que a gente possa trazer para a pessoa poder cada vez mais ter uma experiência de cozinha brasileiras aqui. Foi assim que a gente criou o propósito do cardápio. Então é uma parceria que a gente está aqui há 2 anos. Então nós estamos aqui nesse primeiro inverno, oficialmente. Então nós estamos aqui com a Campari, com a Diageo e alguns outros produtos. Então junto com a GRF nós conseguimos proporcionar muitas experiências aqui para a equipe. Então que nos proporcionou estar aqui em Campos. Para a gente é gratificante estar junto, né, em todo esse processo. A GRF vem buscando parcerias com todos os locais da região para que a gente possa melhor atender e trazer uma experiência boa para os clientes. Campos do Jordão tem uma diversidade na fabricação de cervejas artesanais. E hoje eu estou aqui com um especialista, que é o Rafael Rodrigues, que vai falar um pouquinho sobre a Caras de Malte e uma cerveja muito especial, que é o Djalminha, né, Rafael? Isso, a Caras de Malte é uma das cervejarias artesanais de Campos do Jordão e eles produziram uma cerveja especial para o local, para o esquina de Djalma, que é a Djalminha, que é uma India Pale Lager, conhecida também como IPL, que é um estilo muito fácil de harmonizar também com os pratos novos da esquina de Djalma. Você já parou para se perguntar o que acontece com os objetos descartados diariamente? Aquela cadeira velha, o armário quebrado ou mesmo aquela peça de roupa que você já não usa mais? Aí é que entra o upcycling. Mas você sabe o que é isso? Em essência, é a arte de dar vida nova a objetos que seriam descartados. Essa prática não é novidade, mas recentemente ganhou destaque. Imagine transformar aquele item sem uso em algo totalmente novo. Com criatividade e, acredite, até com qualidade superior à original. E dar uma nova utilidade aos materiais descartados, reduzindo a quantidade de resíduos em lixões e a necessidade de explorar novas matérias-primas. Menos petróleo, menos árvores derrubadas, menos mineração e mais respeito ao nosso planeta. E qual a diferença entre reciclagem e upcycling? Enquanto a reciclagem envolve quebrar e degradar o material para criar algo novo, o upcycle é como uma renovação direta, reutilizando material em estado original, uma forma de reciclagem que preserva a essência do objeto. Quando falamos sobre móveis e decoração, a criatividade não tem limite. Aquele armário antigo pode se tornar uma peça de decoração única, ou quem sabe, até um sofá novinho. O upcycling, tudo é possível, um toque de criatividade. Já pensou em dar uma chance ao upcycling? É mais do que uma tendência, é uma mudança de mentalidade. A próxima vez que você olhar algo que está prestes a descartar, pense duas vezes. Quem sabe você não está segurando o próximo projeto upcycling incrível. Faça parte dessa revolução sustentável. Mais uma promoção do Vale Shop TV agora para o Dia dos Namorados. Que tal aquele passeio romântico no cinema, depois um jantar ou um almoço na Choperia do Gordo? É isso mesmo. E para concorrer é super fácil. Basta você entrar lá no Instagram do Vale Shop e seguir as regras.
boa sorte. E chegamos ao fim de mais um Vale Shop TV. Mas continue nos acompanhando lá no Instagram, @Vale Shop TV. E também lá no YouTube, Vale Shop TV.